boa tarde, boa noite, galera. E aí, como que vocês estão? Beleza? Bom, galera, comprei um macacão. Aí sim, hein? Comprei um macacão, bota, protetor de coluna. Agora a gente tá equipado, hein? Pra pegar a estrada. Bom, galera, e nada mais interessante do que pegar essa vista aqui da Serra de Poços de Caldas para Águas da Prata, que é uma serra muito boa para quem tem moto. É, normalmente aí de final de semana o pessoal vem, aí ó, galera vem tudo andar de moto aqui. Por quê? Porque, cara, é um asfalto lisinho, muito bem feito. As curvas são sempre inclinadas para dentro da curva. Não tem nenhuma curva que vai te dar um susto grande. É, normalmente quando você está subindo tem duas faixas, né? Então assim, é uma estrada que te passa bastante segurança. É óbvio que tem gente que acaba abusando e morrendo aqui. Então já teve alguns acidentes graves aqui da pessoa morrer na hora, e a gente sabe que isso não é legal. É, então a gente sempre tem que manter aí, ó, o juízo, né? Óbvio, aqui é 60 por hora. Eu teria que fazer a serra na velocidade que eu tô agora. Não dá, sabe? Não dá. No Brasil, a gente sabe que as velocidades das estradas são bem esquisitas, né? Você pega um retão assim, tá velocidade 60 por hora. Aí você pega uma estrada perigosa, até velocidade mais alta. Aí você fala, mano, não dá pra entender, não tem um padrão. É, aqui eles colocam 60 por hora por causa dos caminhões, igual aquele ali na frente. É, porque senão eles não vão fazer as curvas, vão capotar. Só que, pô, podia ter duas velocidades, né? Uma pra veículo pesado, uma pra veículo leve. É, aqui dá pra você fazer a 90 por hora tranquilo, a serra, tranquilo, assim, sem ter que frear nas curvas, sabe? Bem de boa. Mas o que mais me deixa feliz nessa serra, e que sempre me fez vir aqui desde que eu tinha minha Kazinski, é essa paisagem linda. É muito incrível isso aqui. Olha aqui essas montanhas. É, Poços de Caldas é um vulcão, né? É a maior caldeira vulcânica do mundo. Então, o que acontece? É, aqui é uma borda do vulcão que estourou em uma das erupções que tiveram. Então abriu esse vale aqui. E aí o pessoal vem pra cá, né, fizeram essa estrada aqui, e aí o pessoal vem aqui andar de moto. Que é uma serra bem segura e bem gostosa, bem bonita. Do outro lado da serra ali, ó, passa um trem. Que antigamente era um trem que transportava pessoas, passageiros, mas hoje em dia não, hoje em dia ele só transporta minério, mas ele ainda existe. Então às vezes você está passando aqui na estrada, dá para ver o trem passando por ali. E muita gente faz esse caminho do trilho do trem a pé. Então sai lá do centro de Poços e vem até Águas da Prata a pé. E tem um lugar que tem uma ponte que tem pelo menos uns 70 a 100 metros de altura. É muito, muito, muito bonito. Eu vou ver se um dia eu marco com meus amigos a gente fazer essa trilha a pé. E eu filmo pra vocês verem também. Apesar do canal ter um foco principal de moto, mas é interessante a gente mostrar isso, né? Bom, galera, outra coisa aqui. Normalmente, serra, o interessante é você, na hora que você for dar as esticadas, você sempre esticar na subida, não na descida. Porque na subida, você tem toda a gravidade te pesando para trás, né? Então, digamos, sua moto vai andar menos, só que você vai poder acelerar mais. Então você vai trabalhar mais o motor e tudo mais, então você vai conseguir brincar mais. Na descida é muito fácil você perder a dianteira, a traseira da moto. Porque você vai dar motor, a moto vai desembestar para baixo. Então o legal é na subida acelerar. Então aqui eu tô descendo a serra para mostrar a vista para vocês. E chegando ali embaixo eu já vou ligar a câmera pra gente subir e a gente dar umas aceleradas. Bom, galera, vou começar a subir a serra agora. Eu coloquei aqui também na moto um amortecedor de direção. Vou experimentar ele na estrada hoje, primeira vez.
É, não vou falar muito no vídeo, porque para subir a serra do jeito que eu quero, que vocês querem, se eu ficar falando, eu vou acabar me distraindo e podendo perder o controle da moto. Então, vamos acelerar. Bom, galera, aqui começa a serra. Vou colocar aqui entre o 10 e o 15. E vamos lá. Essa curva aqui é a única curva chata da serra, que ela joga um pouco pra fora ali, ó. Aqui no pedágio eu vou tirar a pressão aqui do amortecedor de direção pra poder fazer o zigue-zague. Galera, nunca abuso nessa curva. Eu quase morri nela de carro uma vez. Como aqui, ó, tem a faixa única do outro lado, não pode ultrapassar. Daí o pessoal pega e ultrapassa lá no finalzinho da curva, na contramão. E uma vez eu tava subindo à noite de carro, eu ia de frente com um cara descendo, chutado. Eu tive que tirar o carro e voltar ele, muito rápido. De moto eu não ia conseguir fazer isso, ainda mais nessa velocidade. Então eu costumo fazer ela aberta e mais de boa, porque você não tem visão do que está acontecendo. Essa aqui é outra curva chata que tem. Por quê? Porque ela é muito fechada. E ela tem um pulinho aqui no meio, ó.
aquela curva ali que tava cheia de moto, o pessoal fica ali pra tirar foto. Dá pra fazer umas fotos muito da hora ali, deitando. A galera normalmente encontra ali. Serra da Prata, Poços de Caldas, Águas da Prata. Cansei, hein? Ai, que delícia de serra, cara. Que sorte que eu tenho de morar numa cidade que tem essa serra. Sério. Nossa, cansei, velho. Que aeróbico que nada, velho. Dá um rolê aqui. Tem que cansar. Cara, gostei muito do amortecedor de direção. Eu não esperava que ia ser tão bom assim. Me impressionou muito. Ele deixa a moto muito, muito, muito na mão. Todas aquelas rabiadas que ela dá assim, tirou tudo, né? Todo o chime. Então a moto ficou muito boa, muito, muito, muito boa. A moto tá uma delícia. Esse cara vai entrar aqui, não vai, que tá dando seta pra esquerda, vai entrar pra direita. Bom, galera, essa foi a Serra da Prata. O tempo tava meio feio, mas hoje tava legal porque deu pra gente ver bastante moto na estrada. Deu pra mostrar que realmente o pessoal usa bastante a serra. Deu pra mostrar também que precisa ter um cuidado. Tem aí pelo menos três curvas que tem que ficar bem atento. Não dá pra abusar tanto, porque senão a chance de se acidentar é muito grande. E daqui, ali do portal de Poços pra frente, já é Minas, né? Então aqui dá pra ver que o asfalto já não ajuda muito, né? Então já fica bem perigoso abusar, acelerar. Mesmo com amortecedor de direção, mesmo conhecendo bastante, cada dia tem um buraco novo aqui, então é tenso. Teve um amigo meu que se acidentou aqui nessa próxima curva. Vou mostrar pra vocês o que aconteceu com ele. Então, estrada de Minas, a gente tem que tomar muito cuidado. Ó, ele fez um retorno aqui, entrou nessa pista. Fez ela aqui, ó, por fora, porque ali do lado de dentro ela é muito esburacada. E aí simplesmente acaba a pista. Olha lá, acabou a pista. Ele varou aqui, ó. E cara, com muita sorte ele não morreu. Mas por pouco. Ele tava com macacão, tava com luva, tudo, todos os equipamentos de proteção. Cara, a mão dele aqui assim ficou no osso. Foi tenso. Mas por sorte ele não aconteceu nada muito grave com ele. A moto deu PT, mas ele tá aí já planejando comprar outra moto. Mas cara, a gente tem que sempre tomar cuidado. A gente de moto não tem cinto de segurança, não tem airbag, não tem nada. Tem sempre o guarda-reio pra te matar ali na curva. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Mas é isso aí, galera, vamos aproveitar agora o finalzinho do rolê. O macacão é top, refrigera bastante, não deixa o vento ficar batendo, né, e te mudando de direção. E é isso aí, valeu, até o próximo vídeo. E quem quiser me adicionar no Instagram aí, fica aí, @RafaelTony. Manda foto da sua moto pra mim lá no Instagram e conta a história. Como que você começou a andar de moto? Me conta um pouco da sua paixão por moto, que eu vou falar aqui no canal. Valeu, um abraço, até a próxima.